Tá vendo aqui a minha conta Google? Olha só quantos canais de nicho que eu tenho numa conta Google apenas, ó. Na verdade são 3 contas Google que tem aqui. Por que eu tenho isso tudo aqui? Por isso. Trabalhar em casa através de canais de nicho. Quer saber como? Clica aí no link abaixo e saiba mais.